Essa é a Cantareira em Forte, com os carros bárbaros da linha Ford, carros importados com muita tecnologia. Hoje eu vou apresentar para vocês, com muito carinho, a Explorer, que é um carro que é sucesso, é campeão de venda nos Estados Unidos. E que tá aqui, gente, com essa baixa de preço, com um preço muito promocional, tá? A gente realmente tem esse carro para te oferecer por um preço que eu tenho certeza que você vai gostar muito. Esse carro a gente tem duas versões, Nelson? Tem. A promoção é na 4x2 automática, por R$ 42.500. E na promoção também nós temos a 4x4 automática, por R$ 44.000. Eu não vou falar muito dele, não. Eu vou te convidar para fazer um test drive. Eu vim aqui hoje para dirigir a Explorer. E eu vou descobrir o segredo. Por que, que esse carro é tão vendido? Quer saber? Então vamos com a gente. E agora sim, a gente já está dentro de uma Explorer, que é um carro extremamente gostoso. Você vai sentar nesse carro e vai ter a sensação de que você está dirigindo até um carro muito pequenininho e muito, como eu poderia dizer, um carro de passeio mesmo, tá? Só que esse carro aqui é extremamente espaçoso, porque é um carro que faz parte da categoria Sport Utility. É um carro que tem uma capacidade de carga enorme. Mas, gente, o conforto interno e a leveza desse carro é algo impressionante. Eu sentei nesse carro e falei, meu Deus do céu, parece que esse carro foi feito pra mim. Eu tenho certeza que a ideia que você vai ter... Ele é apaixonante, realmente, tá? Primeiro porque você já tem muito conforto e sintonia com o carro a partir do próprio banco, que é totalmente automático e totalmente ajustável. Você tem ajuste lombar, você tem ajuste de pernas, ajuste de costas, enfim... De todo jeito, o banco vai se mover para te ajudar e para te deixar muito bem em relação ao carro. Você tem acionamento elétrico de todos os vidros. Você tem piloto automático, nessa versão 4x4. Todas vêm piloto automático e ar-condicionado. Joia, ar-condicionado dele é silenciosíssimo. A gente ligou para não passar calor aqui dentro e não faz um pingo de barulho. Delícia mesmo, tá? E muito bom. É um carro que já vem equipado com som. É, ele vem equipado com som, com toca-fita eletrônico, ar-condicionado, vidros elétricos. Ele tem um motor que na composição dele é o que tem melhor potência, 160 HP na parte dos concorrentes. É um motor V6, a gasolina, injeção eletrônica, tração 4x4. Esse que você está dirigindo é um carro automático. É, por exemplo, você está dirigindo numa estrada, quer pegar uma tração normal, tudo bem, não tem problema. Chegou numa estrada mais difícil, uma estrada que vá precisar realmente de uma tração 4x4, você aciona aqui através desse botãozinho e aí sim você pode pegar qualquer tipo de terreno. Essa maravilha você vai encontrar nessa concessionária que por acaso a gente está passando em frente, que é a Cantareira, tá? É um distribuidor Ford que tem uma seção especial que cuida dos importados, que é a Cantareira Importe. Aí sim, como a gente já apresentou na Cantareira Importe, você tem esse carro com um preço muito bom que eu faço questão de repetir. Na versão 4x2 automática sairia quanto, Nelson? A versão 4x2 automática, a promoção nossa é de R$ 42.500. R$ 42.500. E na versão 4x4 automática? Na versão 4x4 ela vai sair R$ 44.000. Isso já com os descontos que nós tivemos essa semana. É, preço de tabela, só para você ter ideia, era 52. Agora isso. Você vai pagar R$ 44.000 num carro que é bárbaro, que é uma delícia de dirigir. O legal e o que eu costumo dizer é que a sua experiência fala mais do que a minha, fala mais do que a de qualquer pessoa. Vem até a Cantareira Importe, faça um test drive, saia com esse carro e eu tenho certeza que além de você se apaixonar, você vai fazer um grande negócio. Gente, essa grande promoção que a gente pode até chamar assim, esse preço baixo, a gente não sabe até quando vai durar. Então, se apressa, faça o seu bom negócio. Eles têm planos de pagamento super acessíveis, você pode comprar esse carro em até 24 meses, não é isso? Leasing, financiamento em 6, 12, recebemos o carro como parte de pagamento. Pode ser nacional ou importado? Como importado, sem problema nenhum. Olha só, um carro que já vem com teto solar, é uma delícia de carro. Eu poderia passar o dia dirigindo e falando muito bem da Explorer, mas eu vou parar por aqui porque eu quero que você venha e você faça o test drive. A sua experiência vale mais do que a minha. Cantareira Importe, já pega lápis e papel para você anotar o endereço. Fica na Avenida Brás Leme, 3029, e o telefone é 290-6344. É demais o carro, é demais a concessionária. Eu tenho certeza que você vai fazer um grande negócio e vai se apaixonar. Vem pra cá, Cantareira Importe.